Esse povo se meteu. Mas, menino, patrãozinho tá sabendo, não? De quê? Saiu tudo atrás de um barbatão que tocou carreira pra dentro do espinhal. Vixe Maria, agora lascou foi tudo. Era bom nem perder tempo, que esse barbatão já tem dono. Tem dono mesmo. E você tá falando é com ele. Só vou atrás do povo, trazer ele de volta pra lida, velho. E atrás de povo? Tu vai atrás de boi que eu sei, rapaz. Se tiver que pegar o bicho pra trazer ele são e salvo, o que que eu posso fazer, né? O pai vai lhe arrancar o couro, se souber. Ele não vai arrancar couro de ninguém, porque ele não vai saber. Tu não vai dizer nem seu Isaías, é ou não é? Eu não vou mentir pra pai nem pra ninguém. Se ele vier me perguntar, vou contar é tudo. E tu que se dane, viu? Vai ter pega de boi, vai? Vai. Boi brabo acabou de uma boiada que tá de rumo à serra. Botaram a cabeça do bicho a prêmio. Tu vai, Cício? Oxe, não só vou. Não vou trazer o bicho de presente pra você. Posso ir junto? Se o coronel souber que eu levei você, ele me mata. E a sua avó, então? Ah, Cícero, eles não precisam saber, não. Deixa eu ir com você, vai. Você jura que não vai entrar nesse porra? Juradinho. Alô? Eu sabia que ele vinha. Meu Deus, eu sabia. Sei que não lhe veria de novo nem tão cedo. Me prometeram um barbatão. Eu tinha que vir. Mas se você vem só por isso, eu sinto lhe informar que deu viagem perdida. Né? Vim só por causa disso, não. Vim pra lhe ver. Afinal de contas, eu dei minha palavra. Posso lhe esperar no Rio? Se eu fosse a fazenda outra vez, pra mim pode desconfiar. Então diga que foi atrás de um barbatão que eu conheci. Toma meu boi primeiro. Depois eu vejo o que eu faço pé atrás dele. Santo! Santo! Lasqueira de menino. Beto! Tu tava onde? Não tá vendo chamar, não. Cadê tu, vai ter irmão que não responde? Eu tô precisando de ajuda lá na lida, vamos? Tamo indo já, pai. Cadê ele? Saiu um instante, já deve estar voltando. Ué, cadê todo mundo que não tem vaqueiro nenhum aqui? Ô, Beto, me escuta. O que que tá acontecendo? Cadê todo mundo? Vaqueiro saíram atrás de um barbatão que fugiu do rebanho pros lados do tabuleiro. E Santo? Foi lá atrás deles. Logo disse que tá de volta. Ah, já, volta. Bento, vai pra mim. Vou lhe fazer a pergunta de novo, tu me responde, não me minta. Onde tá teu irmão? Thank you.
Estão ouvindo esse pescoço aí? Tem nada não, patrão. Foi só um arranhão, coisa besta. Quantos homens tá fazendo até aí dentro? Deve ter um ou dois, se tiver. Contando pro meu filho? Responde cá, velho. Essa pega tá boa mesmo, teu vinho? O tal do boi é bravo mesmo. Demorou a cansar que só vendo. O patrão pode apostar, que essa briga aí ainda vai longe. Com isso, Tereza. Deixa de bobeira, Cícero. Tira a mão de mim, Tereza, já disse. Eu só tô tentando ajudar. E se quisesse ajudar, era melhor não ter vindo. Cícero. Vá. Cícero, volta! Explicar ao senhor. Pai, eu sei que eu tinha dito ao senhor que eu não ia mais me meter com pega de boi, mas foi pra desobedecer o senhor não, pai. Não é todo dia que tu conquista o que tu conquistou hoje. Oxê. Você não vai ficar bravo comigo, não, é? Bravo, cara, de quê? É? Fui buscar um menino e tô voltando com um homem. Tá aí traçando seu destino e ainda tá aumentando o meu nome. Eu nunca pensei que nessa vida, meu filho, nessa lida, Deus me oferecesse poder viver um momento como esse. Meu filho, me acalma. Olha, hein? Não esqueça nunca. Não esqueça nunca desse dia que é um dia de alegria. Eu vou lembrar, pai. O senhor pode ter certeza que depois dessas suas palavras, eu esqueci esse dia nunca. Obrigado, viu? Eu que agradeço. Eu que agradeço.